Lado esquerdo mesmo é melhor, cara. Teimoso, né? Olha que beleza. Molhou a vela, cara, não? Com certeza molhou a vela. Tá crescendo aí mesmo, eu acho. Vou por lá, tomar no cu. Vai você lá primeiro agora. Vai lá. Eu tá fui o último toda vez, agora quer que eu vou primeiro. Pô, tô vindo na frente direto, pô. Molhou a vela. Filma aí. Vai ficar na merda, acaba a gasolina no meio da trilha, vai ser fora. Não, mas você deu uma moto? Eu acho que não, cara, eu acho que é porque entrou água na vela. Não, eu acho que entrou água no filtro de ar. Vou olhar de novo assim pra ver qual é. Vamos parar, vamos sair pra a gente tomar uma também. Vambora, tá, vamos pra ali. Essa é minha. É, no meu irmão. Vamos dar uma parada? Valeu, valeu. Vamos dar uma parada naquele sítio lá que a gente. Mas tô tomando já. Good.